Escúchame, Excalibur. Continua, nós paramos no... Na boca desses zumbis que a gente tá fazendo. Trabalhando as unidades aqui, né? E eu ia fazer uma unidade os novos zumbis aqui, né, galera? Vamos fazer o zumbi mais fortão de todos, galera. Vamos fazer um zumbi forte. Faz o zumbi chefão, galera. Zumbi chefão. Eu vou ser então. Eu vou ser grande. Vou fazer um gigantão aqui, galera. É o gigantão, galera. É o grande rei zumbi, galera. Rei zumbi. Rei zumbi não é bom, galera. Rei zumbi não é muito bom. Agora vamos pegar aquelas máscaras lá. As máscaras bizarras que tem. Põe uma roupinha. Você não tá ligado? Oh, ficou muito legal. Ficou muito legal essa roupa, galera. Ficou muito top. Nosso rei zumbi aqui, ó. Ó, oh, nem tá ficando top, galera. Nossa, galera, isso tá forte. Ó, porra, vai, mata, galera, mata. Nossa, esse zumbi tá forte, galera. Ó, o Estetzar. Ele é o chefão de todos os zumbis, galera. Chefão de todos os zumbis, galera. E agora a gente tem que fazer o chefão de todos os caras, galera. De todos os caras que atiram. Quer dizer, eu não quero três fortes, né? O chefão, não é chefão. Vamos fazer um cara... Um automático, galera. Vamos fazer um cara chefão assim, tá ligado? Cara mais forte, tá ligado? A gente testar ele. Já tá mesmo, galera. Ele não tá preparado pra tanta pressão. Assim, saber que ele vai lutar contra uma horda de zumbis. É muita pressão pra ele, galera. Não está muito aguentando. Vou pôr uma botinha nele porque ele tá. Aí, ó. Esse é o cara chefe, galera. Aí, galera. Ele vai ser o chefão. Ele vai ser mais grande, robusto. Ele vai ser rápido. Ele vai ficar rápido. Ele vai ser o Farsadzad. Eu sempre fui o Farsadzad. Não sei por que, galera. Ó, ela tá mirando na sua cara, galera. Então, bora lá, galera. Bora, o que a gente tá esperando, galera? O que a gente tá esperando? É isso aí, galera. É isso aí. Eu vou. Não tem isso agora, né? Não tem isso no espaço. Não que isso vai importar, né? Mas... Vamos ver. Um gigante. Cadê? É isso aí, ó, galera. É isso aí, galera. Ó, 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 ó. Talvez tenha um pouco forte demais. Mas vamos fazer os zumbis aqui, galera. Pra gente jogar TBZ2, galera. TBZ2, galera. Pra você que não sabe, TBZ é o jogo do Tebs. Onde tem... No... Zumbi, galera. Sim, não, eu, nossa, não ouviu errado. Zumbi, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
Aí, galera, ó. Olha os pontos gigantes, muito fortes. Tem muitos embates, eu não faço ideia do que vai acontecer. Sei que a gente põe aqui os caras assim. Os caras assim, tá ligado? Eu sei que tá um exército versus. Versus um exército zumbi, galera. Vamos ver como é a reação de ser um deles, galera. Vamos ver como é a reação deles, galera. Como é que você não atira, galera? Vamos, Luiz. Claro que sim. Tá? Não, galera. A gente foi infectado, galera. De que alguns dias a gente já virar assim. Eu, quer dizer, eu vou virar assim. Vocês não vão evitar. Eu consigo atirar? Você matou, galera! Oh, fogo amigo da onda! Ok, os zumbis são fortes. Você matou. Isso aqui tem até uma máscara legal. Ok. Eu acho que tem uma quantidade absurda de zumbi. Eu vou pegar uma horta, galera. Vou pegar uma horta de zumbis. Galera, eu acho que vai dar errado, galera. Vou pegar na horda de zumbis. Galera, tem uns caras de pistola. Talvez pode ser uma boa ideia. Uma boa ideia, galera. Olha aí, galera. As árvores. Estava caminhando um dia acelerado. Matava os zumbis. Oh, tô morto, eu trago esses zumbis, galera. O resto eu tô ligado, não. Como é ser um zumbi, galera? Como é ser um zumbi? Você não dá, galera. Tá, ok. Quantos caras de pistolas capaz de matar zumbis? Vamos ver, um. A resposta não é um. Ok. Quanto tempo de demoração? Um exército. Um tropa disso. Versus um timizão de zumbis, galera. Vamos fazer uma tropinha de zumbis. Vai dar lutar, né? Ok. Mas bom, eu vou sair esse vídeo por aqui. No próximo vídeo a gente tenta fazer uma campanha, algo do tipo. Mas vai ser um vídeo mais longo. De batalha de zumbis. De apocalipse zumbi. E eu vou fazer aqui em off vários drops de zumbi. Pra gente, tipo, fazer uma guerra zumbi que nem a gente fez com a guerra de esqueletos versus os caras de guerra, sabe? Bom, vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixe o seu like no vídeo. Os zumbis agradecem, ó. Os zumbis agradecem.
Sim. Bom. E até o próximo vídeo. Falou.